Entenda uma coisa, desenvolvimento de incorporação é uma coisa, desenvolvimento espiritual é outra. O desenvolvimento de incorporação nós fazemos para atender alguém, para fazermos muitas vezes um trabalho espiritual, ou atender alguém numa caridade. Porém, o desenvolvimento espiritual é a conexão sua com o seu Exu. Eu incorporo. A Mulambo trabalha na minha vida no momento da incorporação? Não. Ela trabalha no meu culto semanal, diário, minha conexão. O momento que eu incorporo é para alguma função. Se traz um Exu, uma pombagira em terra, é para algum tipo de trabalho específico. Os trabalhos da Mulambo e do João na minha vida é na vela, no padê, na bebida, no cigarro ou muitas vezes uma vela com um copo de água, onde ela fala fortemente na minha intuição, me direcionando aquilo é que eu tenho que fazer e tudo mais, hein?